O Anderson é o de lá, né? É o de lá. Né? De, lá, de, lá. de lá, vou botar o de lá. Esse aqui é o Jair. Já? Não viu? De... E uma boa noite a cada um de vocês. É o Australian Cup, meu filho. Competição para vocês aí. Jogando de bola de um lado. O Asa de Arapiraca que vai dar a saída de bola do outro lado. O time da Chutes e a bola vai rolar. Começa o jogo aqui na Arena Ouro Preto. E o time do Asa já tenta. Pôr investido do lado esquerdo. Tentar por ali a finalização. A tentativa da jogada. Corta bem por ali. Pelo time da Chutes. O jogo já começa a todo vapor, a torcida vem junto, hein? O banho que a torcida vem junto. Papai, mamãe, tia, vizinho. Vale tudo, meu filho, pra incentivar esses jovens. Tente a tentativa do time do Asa. No passe longo. Mas não chegou no Danilo. Lateral. Bem aqui no corte. Foi o João. Segue com a posse de bola o time do Asa. Bola à frente, recupera o time das chutes. Tendo o Asa, tenta mais uma vez o lado direito com Danilo. Aí saiu com o toda é lateral. Vem chute, não teve domínio. Então avança mais uma vez o time do Asa. Bola esticada do lado direito. Bem Danilo, olha que passe do Danilo. À frente, tentativa da jogada individual dele do João Jacaré. Olha o chute de longe do amendoim. Aí, estava bem no centro da meta para fazer a defesa do Miguel. O Asa já recupera a bola, mas bem a marcação ali sem deixar espaço. Corta a bola do, o time da chutes. Tentativa do Danilo. Ainda Danilo com a bola, tome cruzamento na área. Tentativa do cabeceio, mas não chegou na bola o João Jacaré. Permanece no ataque o Asa, pressionando. Chute de longa distância, o go! Gol! Gol! Estevão Campos a 45. No chute de longa distância. Um golaço de cobertura do deu pro Miguel. Sai na frente, o A1 a 0, hein? Que chute bonito do Estevão, hein? De cobertura. E agora o time da Chutes. Tenta sua primeira investida ofensiva, mas ficou na marcação. O lateral. Invertido agora para o time do Asa. A tentativa foi justamente ali do Amendoim. Hein? Tentou o time da Chutes, mas recupera o time do Asa. José recupera mais uma vez no meio campo, bem por ali no meio. Na tentativa da jogada, tava o Lucas. Quem recuperou bem o Ibson? Ainda Ibson. Garoto forte ali, o Ibson, meio de três jogadores, tentou resolver. Bola sobra com ele, com o João Jacaré. Lateral. Vem o time do Asa, tentativa do cruzamento da jogada do Heitor. Mas o árbitro pegou a falta. É bola para o time da Chutes. Segue 1 a 0 para o Asa de Arapiraca do treinador do Darlison Arthur e também do Vaguinho, hein? Do outro lado da Chutes. Grande Everton. E também o Márcio. É o Márcio é Cup pra você, meu filho. Tá ali o Arthur orientando os jogadores. Bora com o time da Chutes. Tentativa do passe ali no Lucas. E é novo lateral para cobra o Y. Tentou cortar o Guilherme, conhecido também como 35, mas é lateral chutes. Passe à frente, sempre com ele com Y. Mais uma vez Y, de cabeça, cortou a asa. Cortou bem ali a zaga do time da chutes. Eitou, já abriu bem do lado esquerdo. Olha a chute alta por cima. Quase essa bola sobra. Ali no ataque Tava Por ali esperando Quem sabe a sobra Lateral as A torcida não para A torcida não para Tentou ali o João Jacaré Mas antes ali a frente dele o Ibson Vacilou, perdeu Vem João, jacaré do lado esquerdo, tentou costurar, fica mais uma vez na marcação, tenta sair a chutes, perde por 1 a 0 E o chute ali, mas a bola vai para fora. É bola para o time da chutes, hein. Cubra o curtinho por ali o João, no Y. Tentou fazer a jogada, recuperou o Asa. Olha o chute do travessão. Insiste, Danilo de primeira. Mas no desvio, bem o Miguel. Estava bem colocado e fez a boa defesa. Ele está jogando lado esquerdo. Se o time do Asa gosta dessa pressão ofensiva e sempre buscando ali com o Danilo, como tentou agora. Hein? Bom lateral. Bola sobra com Danilo. Tentativa do chute. Sem perigo para o Miguel. Segue 1 a 0 asa. Lembrando que são dois tempos de 15 minutos. Tenta o chutes, Lá direito, sempre com Y. Bom jogador esse Y, hein? Ficou, ficou na marcação do Heitor. Mais uma falta ali em cima do Y. Mais uma falta do Heitor. O árbitro em cima do lance, o seu Anderson. O dos são dois tempos de 15 minutos. Jogo válido pela primeira fase do Marcia Cup. Categoria Sub-9. Sub é um show de transmissão para vocês, a Marcia Cup. Um abraço a todos aqueles que promovem esse grande evento. Eu muito futebol, esses jovens talentos, essas promessas do nosso futebol. Vou curtir ali, deixou o árbitro, bola ao chão com o Eitou. Tô mais atrás, boa jogada. Olha ele, como ele sai costurando o Estevam, hein? Mas cortou bem o João. Vem Chude do lado direito. A falta marcada. O amendoim desse aqui não. E colocou ao solo o grande Lucas Camisa, 19, hein? Foi bem o Lucas agora na jogada, hein? O cara deu um bom ponto ali pela direita, ele tá mancando um pouco. E é, falta marcada, é a bola pro time da Chudes. Sete minutos desse primeiro tempo. Bom também a torcida, vem papai, mamãe, tetiu, tetia, os amigos, todo mundo torcendo. Lance perigoso para o time da chutes. Treinador, Everton, não para de orientar os seus atletas, hein. O árbitro, tá ali, né, me vale muito a orientação, aquele cuidado especial, são jovens. E o Adriano sabe muito bem disso. O Anderson estava ali ajudando o Lucas a recondicionar lá o jogo. É a falta de longa distância. Vem chutes. Autorizado para cima. Que golaço! Gol! Chute Raí, camisa 23, uma cobrança de falta. Bola por cima de cobertura. Teve endereço certo. Raí é o nome do craque. Deixar tudo igual um a um, mas que cobrança, Raí! Agora vem o Asa, vem Danilo do lado direito. Fez o break, teve cruzamento. Bola desviada do Cainho. Segue no ataque o Asa. A torcida vem junto. A torcida acordou. que o time do Asa, claro, né, de Arapiraca enfrentando o time da Chutes da Capital Laguna Maceió. Cortou bem a zaga da Chutes ali mais uma vez com Cainho. Lateral Asa, Petros. bom lateral. O autor do gol do time do Asa, o Estevão, tentou cortar, concedeu o lateral. Cresce no jogo a Chutes. Mais uma vez tentativa do domínio do Raí, mas o time do Asa faixa. Vem por ali do lado esquerdo já um, um jacaré, mas o Ibson... Isso aqui não. Jacaré aqui não. Tentativa. De... Olha aqui, chute do Eitor Ficou na marcação. Insiste o Asa. Chute de longa distância. Mais uma vez, defendeu. Foi o Guilherme. Ibson. O Ibson fica na marcação do Petros. Insiste o Ibson, não para o Ibson. Ganhando a bola ou perdendo, ele tá nela. Vai Petros, Tem Heitor o próximo. Faz o chute pra fora, mas voltou do gol, Estevão. Tentou. O Asa pressiona na linha alta. Hein? A lateral. Vai pra cobrança pelo time da chutes. O Lucas. Raí. Tentou afastar de longa distância, mas a bola vai saindo da linha de fundo. É... Saída de bola para o time do Asa. Vem Asa. Eito No Danilo. Vai tabelando, vai tocando. Tentativa de esquerda. Bola vem com ele, com Raí. Lateral, asa. Passe à frente. Na sobra com ele, Lucas. Y. Vai para dividido, Lucas. Levou a melhor o Eitu. Boa jogada. Olha o asa do lado esquerdo. Tentativa uma jogada individual. Abre bem do lado direito. Chute do Danilo. Olha a defesa. Olha o rebote. Mais uma vez o Miguel em duas oportunidades para fazer a defesa. Boa, Miguel. Goleiro tá ali, é pra isso. Ele salva chutes. Com duas grandes defesas. Siste o Depois que tomou o gol, posicionou o time mais uma vez no campo ofensivo Mas a chutes está aí é para ir. Pra tentar roubar essa bola. E quem sabe virar. Danilo que virá que nada. Tem Danilo do Asa. Gol! O azar de Arapiraca Danilo faz 2 a 1. Um. Camisa 26 Danilo, chute de longa distância de perna esquerda. Não deu dessa vez pro Miguel. Hein? Boa briga no meio campo. Vamos ver quem leva melhor. Melhor pro time da Chutes. Melhor levou ali no lance da dividida o João. Passe à frente. Não deu pro 10 Renato. O jogo começa brigado no meio campo, mas o árbitro pegou a falta do jogador do Azer. ergueu demais a perna. É bola para o time da Chutes. Voltou no gol, Raí, hein? Ajeita a bola com carinho. Camisa 23. Três jogadores na barreira. Vem chutes. que virada Olha que chute. A bola passou perigando ali, hein? O poste esquerdo. Do goleirão. Do Asa. Já vem Asa. Tenta o do passe no Heitor. Devida com o Ibsen. Leva melhor Heitor. Vai carregando. Olha aqui, passe de primeira. Gol do Asa Petros, camisa 63, que passe do Heitor pro Petros, tá aí mais uma vez, no replay, a boa jogada do Heitor, e abriu, abriu bem do lado esquerdo pro Petros, Miguel chegou a fazer a defesa, tocar na bola, mas era de mansinho, morreu no fundo das redes. O Asa faz 3x1. É, meu filho, é só jogando nesse Maceió Cup, hein? Só jogando de bola. Um abraço a todos que fazem. Prefeitura Municipal de Maceió. Também é o vereador Eduardo Canuto. Secretaria Municipal de Esportes. E a Secretaria de Estado de Esporte, Lazer e Juventude do Governo do Estado de Alagoas. Os apoiadores desse grande evento. Esse evento que envolve esses jovens talentos, esses craques, a família e, claro, os amantes de futebol. Que vem prestigiar, quem sabe, o futuro, a alegria da nossa nação. É, será que sai o tá aqui da Copa do Mundo? Ou será que sai o Hexa? Será que vai demorar tanto assim? Acho que esses jovens podem trazer, quem sabe, o Octa. O Octa já. Aqui pra lá a gente, ele arrasta duas Copas de Mundo. Quem sabe agora? Quem sabe já a primeira, já a próxima, a gente deixa o Octa pra esses jovens. Lembrando que o Azar, após fazer o gol, pediu, tempo técnico, o Everton, né? Treinador do time da Chutes. Abraço a nossa audiência. Vamos interagir? Vamos lá. Será que tem gente? Será que tem gente interagindo? Não tem ninguém interagindo conosco? Ah, queria falar seu nome ao vivo, deixar seu recadinho também. Quero que você compartilhe esse link no grupo da família, no grupo dos amigos, no grupo do trabalho. No grupo. do e quem você quiser. Eu já compartilhei no link dos meus contatinhos, no meu grupo. Olha o time do asa do lado esquerdo. Boa defesa do Miguel. Chute de longa distância. Mas o Miguel defendeu, hein? Aí em campo por ali o Luiz, hein? Já em campo por ali também tá o Luiz. Passe à frente. Eitor tentou o domínio. Lateral ali próximo ao Lucas. Bola com o time da chutes. Olha a audiência crescendo. Olha a audiência crescendo. Tentou o time da chutes, mas bem ali estava o Jameson no gol, hein? Bem o Jameson. Ele já faz a reposição na linha alta. Recuperou o Heitor. Vem a asa. Vence o jogo por 3 a 1. Boa dividida com o João. Lateral Asa já cobrado. Vai daí. Bola vai. Prensada, mascada, fraquinha para fora. Na tentativa do chute do Luiz. Quero interagir bastante com você que está em casa. Olha o Raí. No meio de dois. Levou a melhor o Heitor. Recuperou o Raí. Cortou ali sem saber de brincadeira o Adelmo. Boa dividida. Do Ibson, mas olha só o Heitor, acabou ali, é uma boa dividida com o Lucas. O árbitro em cima do lance marcou, A é bola para o time da Chutes, que perde por três, a uma, mas tá no jogo, hein? Tá no jogo. Lembrando a vocês que estão em casa que são dois tempos de 15 minutos, vamos nos aproximando aos 17 minutos do primeiro tempo. Estamos aí por conta da arbitragem do senhor Anderson o auxiliar dele é o Jailson. Aí falta, hein? É falta pro time da chutes. Dois na barreira. Hein? Quer diminuir ainda no primeiro tempo. Bola da área, vai para fora. Quando aponta ao centro do gramado o árbitro. Sei o Anderson aí também ali ao centro o Jailson. Final do primeiro tempo. Pausa. Para as instruções dos treinadores, para os atletas conversarem. Também a aguinha da arbitragem que é de lei. Eu narrador não, o narrador vai ficar aqui com você interagindo. Não vou beber água. Não vou descansar. Os treinadores já conversando com os jogadores. É uma festa esse Marcel Cup, hein? Que evento extraordinário! Que evento! Vamos trazer, vamos deixando os recadinhos de vocês para a gente interagir bastante. Você sabe que tem uma modalidade interessante, é o gol customizado. É, você que está em casa, que torce para algum atleta que está é em campo, deixa seu nome, tá certo? E o atleta que você quer, esse gol, esse gol com a sua cara. Então o um atleta fazendo o gol, eu amarro com o seu nome, aí você depois tira aquele, aquele videozinho né, da tela, corta, faz aquela corta, a porta, mas é olha só, tá vendo? Esse gol você só fez porque eu pedi pra você. Já estou esperando. Quero ver se ninguém vai querer gol customizado. Que é o sucesso já das transmissões esportivas do Futebol 7. Quando vocês estão vendo os melhores momentos. Aí na telinha para você desse primeiro tempo. E por enquanto, asa de Arapiraca. Três chutes FC daqui de um. 1. Teremos todo o segundo tempo, mais 15 minutos, claro, com os acréscimos. Tudo pode acontecer. De diferença no futebol 7 de dois gols. É tirável tranquilamente. Até de 4, cinco gols, eu já vi, hein? em cinco minutos o jogo se remodelar. Então. Aguenta aí o coração, você que está torcendo. Você tá com aquele sentimento de busca pela vitória do seu time, terá todo o segundo tempo. para quem sabe essa torcida vinha ter aqui essa energia positiva até esse campo da Arena Ouro Preto aqui em Maceió, Alagoas. Bem, temos a nossa enquete, por enquanto quatro votos na nossa enquete. Vitória da galera querendo aí que o Asa vença o jogo, 75% das opções e 25% das opções para aqueles que estão torcendo pro time da Chute. Então vamos aumentar, né? Dizem quem vence no chat, vence no jogo. Isso daí já é fato. que eu sempre rogo essa praga quando eu tô narrando. Então quem vence no chat vai vencer no jogo. Eu não digo é nada. Se quiser que Se seu time vença, vote. Nesse momento, pontualmente, 18 horas 23 minutos na capital alagoana, Marcel Alagoas. Nessa noite do dia 24 de março de 2024, é o Marcel Cup fazendo história mais uma vez. Temperatura 29 graus, uma sensação térmica de 34, a umidade relativa do ar 75%. E a velocidade do vento, 16 km por hora. Nesse momento, Todo esse essa condição climática também, para você que está em casa. E aí, Lessa, chove ou não chove? Previsão, nesse momento, é de 5% de chuva, mas claro, 95% de chuva de gols em campo. É o que eu espero na segunda etapa. As equipes já retornando. Saída de bola desta feita pelo time da chute. Já tá ali o grande Raí fez o um golaço. Raí de falta. Grande Raí. Tá calor, meu filho. é. Sensação térmica de 34. É. Tá brincadeira não. Essa galera tira de letra hein? Não tira eu. Que já tô já depois, do, depois dos 40, né? A temperatura. Pô, que depois dos 40 é outra, meu filho. Pra quem é novo, não. Vale tu. Vamos para o segundo tempo. Ainda é a fase inicial. Fase. Primeira fase. Sub-9. Saída de bola do time da Chutes ali no centro do campo Raí Bola rolando. Vamos para 15 minutos. E vamos conhecer, quem sabe, o vencedor ou o empate para as duas equipes. Atentou. Aqui o Ibson, passe a frente, não chega no Raí, recupera bem no meio-campo, tentando jogar do Petros. A bola não chegou no Nicolas, mas ela ainda insiste. Deu asa a bola, hein, deu asa a bola. Esse é Amendoim, olha o Amendoim, passou pelo primeiro, ficou na marcação, então vem chutes. Bola esticada do lado esquerdo. O Renato, mas bem na recuperação. Tava o Guilherme. Guilherme que é também conhecido como 35. Mas ele tá com a camisa 25, tá? Então é para mim é só Guilherme. Bola na área, antes de chegar na área ali na interceptação pelo time do Asa, a bola sobra do lado direito com o time da chutes. Boa tentativa do Lucas aí costurando. Mas o Asa recupera. Passe à frente. Bem do lado esquerdo. Era o Nicolas. Bem Ibson. Rouba a bola. Tentou chutar à frente. Vai tentando tirar ali a pressão do time da chute. Esquece sair mais uma vez. Quem sabe pegar no contragolpe, golpe hein? O Asa posiciona mais os jogadores no campo ofensivo. E busca né, esse passe. E o time da chute tá esperto ali. Para quem sabe no contra-golpe. E buscando decidir. E agora a falta perigosa. É pro time do Asa. A falta marcada ali. De longa distância. Já arruma com carinho ali o Guilherme. Guilherme camisa 25. Eu já sondei, como dizia o seu avô nas arquibancadas É o 35, é o 35. Assim como ele é conhecido. Vou botar o 35 no menino na camisa logo, né? Mas é o Guilherme. Treina a barreira. Vem Guilherme, olha que cobrança! Gol! Do Asa, Guilherme. Na cobrança de falta por cima, por cobertura, não deu para o Miguel. Faz mais um para o Asa, hein? Vai vencendo por 4 a 1 Tem a chance de novo. Defendeu. Miguel, a bola entrando é gol! Nicolas Camisa 22. Gol do Asa. Não deixou o time da chute nem respirar. Já foi o Nicolas fazer o quinto. Abrindo vantagem de quatro gols na partida. E o Nicolas tenta. E ele passa. Quer mais o um chute, mas bem ali na recuperação. Tava o Ibson, Início do segundo tempo, o Asa começa bem avassalador. Já vence por 5 a 1 um. Segue no ataque o Asa. Uma cobrança curtinha, bem com o Luiz, já abre do lado direito, chute de longa distância. Não chegou no Petros, esse é o Amendoim. Passou por dois, cruzamento da bola, Luiz, abriu no Nicolas de primeira! Gol Nicolas, mais uma vez, para fazer seu segundo gol do jogo. O sexto do Asa, 6x1 para cima das chutes. Arrancando os aplausos aqui do público presente. Boa jogada do Asa, hein? Começou com a amendoim ali na direita, costurando. E a bola chegou nesse jogador, nesse craque aí, o Nicolas. Abriu bem mais abaixo aqui, a tentativa da jogada individual do Guilherme. Tamo então, me passe à frente. Tira mais uma vez o, Gui, o Guilherme. Petros. Tava marcado ali o Petros, hein? O Adelmo também por ali. Vai para cobrança o Adelmo. Tentativa no Petro. Sobra com o Adelmo. Do lado direito. Chute. Bola vai para fora. Bola para o time da dá chutes, hein? Futebol é uma festa. Futebol é uma alegria. Futebol é uma paixão. Então vamos com a gente. Vamos interagir muito. Um abraço a Natália Lima. Lucas. Pietro, aqui da Chutes, ela torcendo pro grande Lucas e confirma depois que o Camisa é 19. Hein? Tá aqui Natália Lima, torcendo. Tentativa do Asa, chute pra fora. A nossa enquete vai aumentando. Hein? O público também, já 40 pessoas conosco. Vamos levar essa transmissão para o mundo. Petro, tentativa ainda existe por ali. O Petro, bola sobra do meu campo, vai tentar arrancar bem por ali. O Ibsen, mas quando a marcação. Olha o Amendoim, alta velocidade, lado direito, bateu, chute para fora. Fica se lamentando ali o Amendoim. Boa jogada, hein? Bem na dividida. Bola sobra com o time da Chus com o Theo. Ganha lateral. O próprio Theo vai cobrar. Ali curtinha para receber a bola. O Tiago. O Léo deixou. Vai cobrar o Luca. Novo lateral. Sempre com ele e com o Luca. Procura com quem? Com quem arremessar essa bola. Insiste no ataque, é o time da Chutes. Quer diminuir. Perde por 6x1, mas não desiste. Campo ofensivo. Vamos em bola na área. Vai pressionando, hein? Vai pressionando. Vamos compartilhar esse link, hein? Olha a tentativa do chute. Bem travado ali na hora H, hein? Bem travado ali na hora H, hein. O jogo é bom, hein? O jogo é bom, o jogo é daqueles, meu filho. Jogador do time da Chutes ao solo, camisa T17Y, já levantou, já tá ali levantado. Então vem comigo, vem com a gente, vem torcer bastante, é meu filho. É uma Maçã Cup pra você. Tenta sair a chutes. O time do Azeleva, a linha de marcação, vai pressionando. Olha que chute de longa distância, mas tentou bem por ali. O Danilo. Na lateral, chutes. Tentativa do lado direito de sair jogando com ele com o Theo. Estava ali no abafa na marcação sem dar espaço o Danilo. Então lateral chutes. Olha o Theo. Tentou na força física. Mas é lateral. Bola bem cobrada aqui pelo Lucas. Sempre... Luca e Theo, né? Sempre ali da direita vão conseguindo os laterais e vão levando o time à frente. Lá pra no Tiago. De perna esquerda, no Renato. Vai atrás da bola. Consegue. Tentou entre as pernas ali do Eitor, mas. Ganhou lateral. Isso é Ibson. Tome bola na área. Quem sobe. Tentativa do Thiago, Corta a zaga do time do Asa. Olha a velocidade do Ibsen, Fez bem a proteção e ganhou o tiro de meta para o time da Chutes. Nove minutos de jogo. Nove minutos de jogo. Vamos compartilhar o link. Vamos levar essa transmissão para o mundo boli. O amigo tá ele, grande bola, então o Jaminho, Levando para vocês que é de melhor em transmissões esportivas. Já já tem mais jogo para você, então fica atento, fica ligado aqui nos nossos links, hein? Mas assim, é o um Cup que não para. Olha, a boa tentativa ali do lado direito. Eito, O Y na marcação por baixo acabou fazendo a falta. Foi ao solo, então tem falta? Incansável esse time do Asa, hein? Quer mais, meu filho? Quer mais. Olha a audiência subindo. Olha a audiência subindo o Compartilhar o link, meu filho. Compartilhar o link. É falta de longe de longa distância. Ficou na marcação. Por isso a importância de você compartilhar esse link hein? Vamos levar esses craques para o mundo Todo mundo vê Olha o Thiago, recupera a bola Passe à frente, recebeu o Renato Vai tentar jogar de individual Mas não deixa por ali bem na marcação Tava o Estevão Lateral Y Olha o Thiago tentou ali Uma bicicleta um meio volando A força física tentou mas, ó, pegou a falta. Bola com o time do Asa. Cobrança dele, camisa 10 Recuperou mais uma vez Y. Vai levando, carregando. Falta marcada. A torcida da chute está junto da tá ligada. E quis a falta, meu filho. Chute é de longe, hein. Aqui quem vem pra cobrança. E o autor do gol, né? O Raí, camisa 23. Aqui que vai fazer mais um? Raí já fez um de falta. Ele gosta de cobrar daí. Já observa. Três na barreira. Na bola, Raí. Com as mãos na cintura. Autorizado. Quem sabe agora? Bateu, ficou no meio do caminho. Vamos dizer o Insiste Raí. No pé de ferro. Mas o Asa Tinto fazia a jogada. E acabou ganhando lateral, hein? Já cobrado pelo Gabriel. Danilo. Passou bonito. Abriu na esquerda. E a falta marcada. O Danilo conseguiu ainda o passe pro João Jacaré. Mas o árbitro ali já então, já disse não. Falta marcada. Danilo ao é Perigosa, hein? Lance perigoso tempo vai passando. Segundo tempo de jogo, 12 minutos. Lembrando, né, que você que chegou agora, essa super transmissão, 109 pessoas conosco nesse momento. Vamos compartilhar, bebê. A bola de longe, longa distância do Heitor. É uma camisa 10 ali. Camisa 19, Heitor. Lá vem Heitor por cima de cobertura desviada. Bola pra fora. passou à esquerda do grande goleiro do Miguel. Vem a asa, campo ofensivo. Pra cobrança. Tentou o Danilo. Cortou o Raí. No pau, empalhou o Danilo da chance foi pra dividida. Também o Raí. Danilo do asa, né? Contra o Raí da chutes. Tira o Raí. Bola sobra com o e sai da linha de fundo. O Asa vai vencendo, conquistando uma excelente vitória Dessa etapa da competição Vence o jogo por 6 a 1 Olha como comemora, rapaz Como comemora O Estevam ali do Asa O corte, é lateral, vem chutes Sobrou bem do lado esquerdo Tentativa da infiltração, cortou o Raí. Lateral, hein? Lateral pro time de branco, pro time da Chutes. Já já tem mais, jogo. Já já tem mais. Como tá linda aqui. Esse Maceió Camp, hein? Como tá lindo. Um abraço a todos que fazem, a prefeitura de Maceió. Também ao vereador Eduardo Canuto. Secretaria Municipal de Esportes. Também a Secretaria de Estado de Esporte Classe e Juventude do governo do Estado. Todos os apoiadores desse grande evento importante, para esses jovens, para os familiares, essa integração, é o futebol, a paixão nacional, mexe com sonhos, mexe principalmente com o que há de mais importante no ser humano, esse espírito de união, né? a gente vê todo mundo aqui, junto, depois se abraçando, é a festa só, hein? é uma festa só, Começou que tem uma carga emocional para mim muito grande. Aí daí, Eitor! Travessão! Que cobrança de falta! Aí, desistiu Danilo, mas ficou da marcação. Então vem o time das chutes. Tentou o Lucas. Já recupera o Asa. Galbinho, do lado esquerdo. Aí daí, né, Galbinho, cruzamento! Bem, Miguel parte a zaga. Tem a chance de sair do contra-golpe, Aí, por cima. O Asa recupera. Gabriel, camisa 3, deixou com o Heitor. No meio de dois. Caiu, foi ao solo. Pediu falta, o árbitro não deu. O jogo esquenta. Final de jogo. Vitória. Os três pontos já é do Asa, né? Seis, cinco gols de diferença, mas dentro de campo o time da Chutes não se entrega. Até o último minuto, com certeza, esses jovens vão querer deixar o seu golzinho. Lateral Asa. E a nossa enquete tá lá, hein? Asa 64%, chute 36. E lá vem a asa, o lado escuro. Tentou o chutinho de bico. O João Jacarado, que foi o último lance do jogo. O asa vence, a torcida comemora. 6 a 1 pra cima da chute, Maceió. É o Marcelo Cup pra você, tá ali, os atletas. É, meu filho é aquilo que eu disse, hein? o mais importante tá aí, esse fair play esse fair play aí, os jogadores depois todo mundo se cumprimentando, é isso aí, a união, isso é o mais importante pra mim é esse momento, depois todo mundo jogou contra, se enfrentaram dentro de campo claro, é um esporte, é um jogo e depois é isso aí, todo mundo é amigo vamos valorizar isso parabéns Marcelo Campos, parabéns aos organizadores parabéns Fernando, parabéns ao David Parabéns aos apoiadores e a cada um de vocês que estão torcendo muito para o sucesso dessa competição que mais cresce a cada ano. Então, vamos encerrar a nossa transmissão, tá certo? Lembrando a vocês da importância de curtir o canal, de ativar a notificação, porque já já tem mais jogo. Mas é a Cup que não para. Já já eu volto. Mais um link. Dos 5 minutos eu tô de volta aqui para narrar novamente. Então vem comigo, vem com a gente. Vem para uma. Grande transmissão. Márcia Cup para você. Fiquem todos com Deus. Até mais. Fui!